Bom dia, boa tarde, boa noite, sei lá qual era esse vídeo. Eu já fiz um vídeo aí falando sobre o R-Tape, o remake do primeiro. E no mesmo jogo você tem também o do segundo, que eu vou mostrar agora. Vou naquele modo clássico mesmo, que é perdeu, perdeu. E na verdade eu acabei de fazer o vídeo, esqueci de ligar o microfone. Isso é muito chato. Mas agora vamos lá, agora eu vou jogar direito. Outra vez eu joguei muito mal. Só que é melhor andar com esse tiro. É porque demora a carregar e é melhor ir com esse daqui mesmo. Eu tava pensando em meios de ter mais visualização. Não perdi. Ah, não, deixa, brincadeira sem graça. Porque da última vez que eu tava jogando, eu falei que ia falar sobre política brasileira, mas não vou fazer isso aqui não. Até porque é quase impossível jogar e conversar. Quer dizer, é quase impossível jogar esse jogo e falar ao mesmo tempo. Sério. Ele demanda um bocado de atenção. Vou usar esse tiro aqui porque eu achei ele mais estratégico para vencer. Ah, tá, o que eu falei. Vocês provavelmente já viram aqueles animes que tem robôs gigantes, meio biológicos? Então, isso daí me lembrou um pouco com Eva, do Evangelion. Viu? Para passar desse primeiro é macete esse tiro aqui, você ficar aqui só. Segura botão, isso é incrível, às vezes os chefes parecem ser mais fáceis do que a fase. Claro, comigo estando tudo equipado, né? Deixa eu ver. Ah tá, a fase original também é aquática. Eu tava em dúvida se era ou não. Ei. Não, meu Deus. A água faz força para baixo. Ah, não, que eu tô lembrando que da última vez tinha alguma coisa que me acertou. Eu não vi de onde veio. Ah! Agora. Não, aquele míssil teleguiado. Sério, vocês me viram perdendo ali. Eu me vi perdendo.
É ali. Última vida? Deixa eu ver essa última vida. Não, essa vida não vai durar muito, não. Ah, tá! Agora eu entendi essas bolas. Quando chego lá em cima, só... Ai, solta os negócios. Ah, valeu, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Isso, assim, eu também... Por favor, eu tô precisando de 1000 inscritos. Alguma... Ah, pouquinha coisa só. Sei lá, 1000 inscritos. Não, precisando disso, porque o YouTube tá fazendo algumas requisições, assim, nada demais. Eu espero a ajuda de vocês, valeu, tchau, obrigado.